23 de junho de 2012, no ginásio municipal, professor Osmar Panisse, está ocorrendo as festas juninas de Jandá do Sul. Aliás, o início, né? Porque à tarde, amanhã, será lá na paróquia São João Batista, de Jandá do Sul. Aqui, abaixo de mim, eu tenho uma garotinha que quer aparecer, né, filha? É isso aí, mais uma garotinha participando das festas juninas de Jandá do Sul. Aqui mais um monte de criança para se apresentar daqui a pouco. Aqui nós temos provavelmente o Lar São Francisco de Assis, ensino fundamental, com a diretora Osair May. Essa daqui é a movimentação da plateia no ginásio de esportes Osmar Panisse, de Jandá do Sul, dia 23 de junho de 2012. Torno a frisar que é o início das festas juninas de Jandá do Sul. O nosso padroeiro é São João Batista. E à noite haverá quermesse, foguetes, pipoca, quentão, também lá na paróquia São João Batista de Jandá do Sul. Aqui uma tomada geral da parte interna do ginásio de esportes Osmar Panisse. Aproximadamente 14 horas da tarde de um ensolarado sábado paranaense. Vamos dar início, vamos...